And the theme goes on and on. Oh, you're with me! Vamos começar tudo de novo. Último vlog de Tomorrowland 2023 Brasil. Eu sou o Thiago Lopes, eu mostro o mundo de forma positiva. Deixa o like aí, ei, boa festa! Tá começando, é tudo de novo! Pede o povo pra deixar like. Deixa like, comentário, compartilha com os amigos, é nóis! E vamos viver essa experiência única de Tomorrowland. Hoje vai ser único! E ó, tô sentindo um cheirinho, sabe de quê? De quê? Conte comigo! Tomorrowland 2024? Vai. Será? Vou mostrar pra vocês, olha. Eles colocaram proteção pra todos os lados que você vai andar. Ali é o lugar que o pessoal tira foto. E aqui é o pessoal chegando. Ali tá o palco Core. Aqui tá o palco Tulip. Aqui tá o moço que tá parado pra me dar um oi. Querido, tudo bem? Queria conhecer pessoalmente, cara. Tô sou aqui. Teu fã e tô aqui na Tomorrow por sua causa. Meu sonho é estar aqui e você me incentivou a estar aqui, cara. Então, um prazerzaço aí. Olha que responsabilidade. Espero que seja uma boa experiência. Já tá sendo. E obrigado por assistir meu conteúdo. Cara, eu que agradeço. E quem acompanha o canal dele aí, ó, aproveita e vem pra cá também. Vem. Sempre começa tudo de talvez novo. Talvez esse ano não dá mais, mas quem sabe 2024. Chegou ela. Quero falar é... Vocês já sabem que a Lorena, vocês já assistiram um monte de vídeo meu. E sabe que nós somos uma dupla, tranquilo, de boa, em paz, que não quer guerra com ninguém. A só gente vibe. Só quer fazer vibes. Só vibes. Maravilhosa. Só vibes. Você tá bem, amiga? Tô ótima. Eu tô gravando o vlog do dia, você sabe que já tá nele. Ai, tô no vlog. Vlog do segundo, último dia de Tomorrowland. Nossa, eu tô só gravando. Olha isso, apostando, ó. Tá editando e postando em tempo real aqui, ó. Vocês estão vendo, mas tá o pessoal aqui esperando pra tirar foto. Eu vi. Já, vai lá, ó. Vai lá que eu vou. Vamos vou também. Trabalhar também. Pera aí, para. Vou continuar a gravar. Meu pai me perguntou como era essa tal de Tomorrowland. E aí, você não sabia explicar o que você fez? Fez um só vídeo. Só vindo, cara, pra apresentar pra eles. Achou o Thiago. Minha avó. Muito bom, Tomorrowland. O que foi? Já explicou pro seu pai o que, que é essa Tomorrowland, que nem eu entendi. Ô pai, pai, o senhor entendeu? Minha mãe também tava com dúvidas. Ô mãe, o que, que é Tomorrowland, mãe? Tô fazendo pra ele pedir uma tua, tá desde... Tem 7 anos que eu não tenho notícia. Meu Deus, e agora? Tem que dar notícia, pai, eu te explico, aguarde. Valeu. Obrigado. Valeu. Agora eu tô andando no outro lado. E toda hora que eu tô andando, gravando, ou em todos os momentos, essa surpresa boa, eu encontrei mais uma turma. O que você tá me contando? Salvando esse rolê, porque a gente não conhecia nada e a gente viu todas as dicas do seu vídeo. 90% das fotos que a gente não fez foi graças a ele. Maravilhoso. Obrigado, salvou. Salvou, valeu demais. Quando a gente faz algo com amor, eu acho que é isso. Quanta gratidão. A gente agradece. A gente vive um lindo dia de festival. Hoje tá maravilhoso. Maravilhoso. Valeu. E eu vou mostrar mais pra vocês. Vamos, na verdade eu vou andar. Vamos. Tava tirando uma foto. Então, pessoal, obrigado. Agora eu vi que já foi o pessoal. Agora, sabe onde eu tô? No main stage, aqui, ó. Galera de Recife! Recife! Yeah! Nunca pare de fazer o que você faz, é muito importante pra todo mundo! Of Tomorrow. Eles se conheceram no meu grupo que está, ó, no Telegram. Ele.
vou explicar Tomorrowland nesse mapa. Tem entrada daqui, tem entrada daqui. O pessoal da Dreamville fica de cá, passa pra lá. Entrando por aqui, você tem praça de alimentação. Isso aqui é banheiro, banheiro. Aqui tá o main stage. Aqui a área comfort. Para aqui, ó. E tem banheiro, banheiro. Continuando aqui, que é a outra entrada. Do lado tem o Essence, que é um palco. Aqui tá o palco Euforia. Do lado de cá, virado para outro lado, o palco Tulip. De cá, tá ali, ó, o palco Core. E aqui é uma praça de alimentação com o símbolo da Tomorrowland. Tanto ali, quanto o símbolo global, que é aqui, ó, neste lugar, que é onde estamos. Ali ele, ó, cadê, ó? Perdi. Mas, você entendeu. And the theme goes on and on and on. Gente do céu, eu quando veio eu esqueci de gravar nosso vlog, mas se preocupa não, eu esqueci o meio à tarde até anoitecer o vlog, mas agora que anoiteceu eu vou te contar uma coisa, aquele vídeo especial mostrando esse amor que a gente tem por essa festa, pode esperar um vídeo feito com muita emoção, com toda a experiência que eu vivi aqui, com essa Tomorrowland Brasil diferente que foi. E tá acabando, faltam só 4 DJs. Eu amei demais, eu mais uma vez agradeço, todo mundo parou comigo, tinha gente fala assim, cara, tô desde tal hora te procurando e não sei o que, te achei, grita, é tanta emoção, eu nunca vivi isso na minha vida, isso só aconteceu por causa de vocês que me assistem, obrigado de coração. Vocês fizeram minha Tomorrowland essa, mesmo que você tivemos situações desafiadoras, eu, Thiago, vivi o momento mais mágico da minha vida por causa de vocês que assistiram meu vídeo, que vieram falar comigo. Olha lá, ó. Que... Bom. Tudo bem? Tudo bom? Posso tirar uma foto com você? Pode tirar a foto que eu tô gravando. Nossa, demorei uma foto. Primeiro Tomorrowland. É? Sim, fiz 18 esse ano já na... E já veio? E já vim. Vamos começar tudo de novo. Vamos, obrigado. Até. E a gente vai começar tudo de novo no próximo vídeo. Esperem. Me dê um tempo aí pra editar direito, fazer daquele jeito bonito. Eu não tenho pressa. Eu tenho objetivo. A gente tem qualidade. Vou te perguntar agora. O que que você mais gostou de escutar nessa Tomorrowland? Qual foi o seu DJ preferido? Comenta aí embaixo e aproveita para assistir outros vídeos de Tomorrowland, os vlogs dos outros dias, outras Tomorrowlands. Clica, é só clicar nisso que está aparecendo na sua tela e vamos começar tudo de novo. Obrigado, Tomorrowland! Obrigado, People of Tomorrow!